Aí, a situação do Las Vegas Bar, aqui na Avenida Plácido Alderado Castelo, aqui na Lagoa Seca. Olha, eu nem cheguei no bar ainda e já tá batendo na cintura já. Mostrar esse caso aí da prefeitura, com alguns empresários e até mesmo os moradores daqui dessa região. Mostrar aí o prejuízo que foi da casa. Até o senhorzinho que tem ali, um ponto comercial, o carro dele ali, ó, embaixo d'água. Tá aqui, ó, no peito, a água. Aqui foi mais de 1,5 metro de água, com certeza. Tanto de prejuízo que a gente tomou, ó. Esse vídeo aqui a gente já fez depois que tirou algumas coisas. A gente perdeu tudo aqui, ó, o som. Pode ver todo molhado, ó. A gente tirou as caixas de som, os amplificadores. Tudo molhado, como vocês podem ver, ó. A gente tirou dentro d'água. Tava tudo boiando aqui, que tava em cima do palco. Ali. A mesa de som toda molhada. A TV. A gente perdeu a TV também. Tava pela metade de água, tá ali a marca. Amplificador molhado. Tudo boiando, ó. Aqui é a parte do bar, do caixa. Perdemos o computador também, a CPU foi que levantaram aqui, ó. Mas a CPU tava toda debaixo d'água. Tudo boiando. Aqui os freezer, ó, perdido. Que tava ligado, que a gente trabalhou ontem. Freezer perdido. Geladeira, ó. Um freezer. Uma geladeira aqui perdida, boiando. Aí os outros dois freezer. Chegou a cair não, mas que tá boiando, ó. A força da água. Inclusive aqui tava ligado. Tinha produto dentro, tinha gelo, tinha polpa de fruta. Tanto prejuízo aí. Aconteceu. Dado miséria. miseria.com.br, seu portal de notícias.